Néstor Piazzolla. Agora vamos a fazer a última música do primeiro set e depois a gente vai fazer um pequeno intervalo e continuamos. Lembrando que temos discos individuais nossos à venda aqui na porta e vamos a nos despedir desta primeira parte com uma música maravilhosa do Carlos Gardel e Alfredo Oliveira. Alfredo Oliveira era paulista. Aí está outra vez o diálogo Brasil-Argentina. Era o poeta preferido do Gardel e eles compuseram várias músicas. A gente vai tocar para vocês uma música muito famosa, se chama El Día Que Me Quieras. Thank you.
Obrigado.